E aí, Brasil, espero que tudo esteja muito bem hoje. Quarta-feira, 6 de dezembro. Bem-vindos ao meu canal. Se vocês são novos, lembre-se de deixar uma sugestão. Pode deixar nos comentários ou pode me mandar uma mensagem nas redes sociais acima de mim. Eu tento de ler tudo e fazer tudo nas tardes, geralmente. Então, pode mandar qualquer coisa ali, ok? Como podem ver, temos a Joelma hoje cantando Isso é Calypso ao vivo na Amazônia. Eu tô ficando curioso, quero saber qual cidade é essa. Porque eu estive na Amazônia já. Eu fui faz uns meses, como 4, 5 meses. Eu estive em Manaus, que eu nem sabia, mas é uma cidade que não pode. Ninguém pode chegar a essa cidade por carro ou um voo. Não, voo sim, mas carro ou lancha, não. Não se pode. Barco. Eu acho que vocês dizem barco, mas sim. É uma cidade completamente no meio da Amazônia. Eu achei isso muito louco. E foi muito interessante. Eu estive no Rio Negro por uns dias, mergulhando ali com os peixes e outros animais. Não mergulhei no Rio Amazonas, porque eu tinha muito medo desse peixe que se mete a teu pau. Não quero ser vulgar, mas eu não conheço outra palavra para esse órgão. Mas sim, eu tinha muito medo desse animal, então eu não quis mergulhar. Mas isso é outro tópico. Se vocês estão interessados de ver isso, eu já postei um vídeo no meu canal onde eu via do meu da minha viagem para lá. E sim, você pode encontrar, só pesquise. Mas vamos começar. Já falei muito. Joelma, de onde é? E quantos anos tem Joelma? Joelma é curiosa. Levanta logo e logo se adianta. Tira logo ele. Sai dançar. Não me deixa nem tentar. 1974. O seu corpo é leve como um vento. Fico louca quando penso que um dia em meus braços ele vai estar. Então vai lá, fico a esperar. Ele me encanta com seu jeito de dançar. Ele desliza no salão a flutuar. Quando ele gira parece que vai voar. Ele é o rei dessa festa. Ele é muito demais. confuso porque tem um cara que não pode caminhar no estágio. O que está acontecendo? Demais, demais, demais. Ele é o rei dessa festa.
gênero muito diferente. Eu sei que já reagi a uma canção dela, mas não sei se gosto muito dessa canção. É um show muito estranho. Ele é o dono desse brega, e dono do meu coração. Ela tem muitos fãs, ela tem muitos fãs. Tô surpreendido. Muitos de vocês estiveram sugerindo ela, então eu sei que ela é grande. Sim, gente, como podem ver, não gostei muito. É uma canção boa, mas não das melhores. Então eu vou dar uma nota de 6 de 10. Vou ser honesto com vocês, sim, eu vou dar isso. Não entendi completamente porque ele está em uma cia de com rodas. Eu não sei se ele em verdade não pode caminhar. Ou se simplesmente está atuando. Eu sou meio bobo, gente. Então, sim. E entendi um pouquinho da música. Então, sim. Vou tentar de reagir a outro. Eu acho que vocês me sugeriram outro vídeo. Eu vou reagir agora, mas... sim, vou terminar com este vídeo. Vocês já sabem como sugerir uma coisa se querem. E sim, já disse no começo do vídeo. Então vai ser tudo para hoje. Eu amo todos vocês. Muito obrigado pelo apoio e por estar assistindo sempre. E sim, gente, cuide-se muito, não faça besteira, e eu vou vê-los até próxima.